Bom dia, vlog. Voltamos aqui de volta pra casa. Hoje é terça-feira aqui pra mim, quarta pra vocês. E como boa, né, praticamente não segunda-feira, mas hoje é terça-feira, tem que fazer as coisas. As crianças estão brincando ali no quintal. E eu vou fazer a comida, vou preparar aqui. Na verdade, tá meio que quase pronto as coisas, então... Filé de frango já tá temperado, vou fritar ele. Feijão vou descongelar, legumes vou descongelar, tá vendo? Bolinho de cenoura pra levar pra escola, beterraba, espinafre. Ah não, espinafre não vou descongelar não, já tem couve. E bora começar a fazer as coisas aqui, porque hoje a gente tem escola. A gente tem muita coisa pra fazer e o Gui hoje, nossa senhora. Queria ficar dormindo o dia inteiro, mas não dá, então bora lá. Gente, peraí, amor. A correria foi tanta agora de manhã que a gente deixou as crianças na escola. Agora a gente tá aqui com o Bernardinho, Goitezinho de mamães, vim aqui atrás com ele. E a gente tá indo resolver coisas, né, filho? O Guilherme tá ligando pra resolver coisas e a gente também tá indo resolver algumas coisas. Depois eu preciso ir no mercado ainda. Então, Bernardinho vai comigo. Ele tá me olhando falar. Taca, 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 taca. Cadê? O que mamãe tá fazendo? Ei, meu gostoso. Cadê neném? Lindo. Bom, resolvemos as coisas que a gente tinha que resolver na rua. Agora eu vim aqui no atacadão. O Gui, ó, Bernardinho fez... Olha isso, a bomba que ele fez. Não, mostra de novo aqui, ó. Oi, é só sair de casa, gente. A sorte que eu trouxe tudo na mala. Dá risada pra mim. Não. Dá risada. Enquanto o pai vai trocar o filho, eu vou indo. Por enquanto, peguei dois suquinhos de laranja, um de uva, que é grandão. E esses aqui pra as crianças levarem pra escola e arroz. Agora eu tô vendo aqui o feijão. Que vou levar assim, gente. Peguei o feijãozinho também. Agora eu vou pegar a cândida que tem ali, ó. Ó, peguei aqui também um vanish que precisa. Coisa pouca, gente. Nada de compra de mesa hoje. Só realmente que precisa. Aqui, vou pegar uma cândida. A cândida eu vejo muito preço. Tipo, R$11,99, R$11,89. Tudo a mesma coisa pra mim, gente. Mas não tem muito preço aqui, não. Só isso de preço, senhor? Tem aquela Conde, ó. R$8,79. Deixa eu ver o litro. 5 litros, ali 5 litros. Eu vou pegar mais barato. Esse daqui mesmo. Gente, eu amo isso aqui, ó. Koala. Ele custava aqui 7 e pouquinho. Olha como já aumentou. Isso aqui deixa um cheiro em casa que é surreal. Eu não sei se precisa, se não precisa. Ó, o marido decidiu vir aqui pra confiscar as minhas compras. Com certeza, ele tá com fone de ouvido no meu ouvido. Ó lá, vem confiscar. Veio confiscar as minhas compras. Você veio confiscar as minhas compras. Uhum. Tô pegando as coisinhas pra escola, então. Eu peguei clube social. Essa bolacha eles nunca comeram, mas gente, eu amava isso aqui quando meus pais compravam. E eu adoro essas mini bolachinhas maisena aqui, ó, para as crianças também. Às vezes faz, né, a gente compra. Ó, gente, acabei aqui. Peguei bolacha, peguei duas Nutelas, que esse aqui não tem valor, então eu vou ver quanto que sai isso aqui, mas esse aqui tava 22. Sucrilhos, Ruffles pra escola, que às vezes eles gostam. Isso aqui, ó, o Guigui adora isso aqui, o Henrique às vezes também gosta. Requeijão, manteiga, grego pro Guilherme, que ele gosta. Danoninho. Não tem Yakult, então vou levar chamito. O Rick não gosta, mas o Guigui gosta. Pão sovado, feijão, clube social, bisnaguinha. Aveia. E é isso, vamos pro caixa agora. Vou achar o Guilherme que ele tá por aí. Gente, não tenho maturidade pra esses ovos de Páscoa, de verdade. E eu tô louca pra provar esse aqui, ó, da Lacta de Oreo. Meu Deus do céu. Não tenho uma... Nem passo aqui embaixo. Gente, faz muito tempo que eu não compro. Vou comprar pra eles Muffin.
Esses de... Vem 10 unidades, ó. Sabores variados, sortidos. Tem maracujá, maçã e morango e esse. Eu pensei em pegar maracujá, não sei. Mas tem uva que eles gostam, limão. Vou levar esse aqui, ó. Pronto, agora finalizei. O Guilherme foi pegar uma coca ali, ó. E eu vou indo pro caixa enquanto isso. Lá vem o marido com uma coca. E o Bernardinho junto aqui, ó. Amor, vai, eu quero os chutes. Quanto que você acha que vai sair? R$375,50. Ó, eu não vou chutar, porque eu não sei. Então tá, se você ganhar, você não ganha nada, tá bom? Aqui não aceita. Aqui não aceita aqui, tem que colocar outro caixa. Eu não achei caixa, então vai ser aqui. E não faça nunca mercado com fome, porque você acaba pegando mais coisa do que deveria. Eu vou pegar pro vidinho. É. Será que ele vai gostar? O Rick Piriguinho, eles estão agora com o Santos Cristo. Peguei menorzinho, pra não, né? Ser muito. Não, né? Deixa aí. E acho que o Guilherme vai ser. Ah, não. Por pouco, hein? Ainda vai incluir a Nutella. Chegamos em casa. Vou deixar o meu gostoso aqui no tapetinho. Vou tentar já guardar as coisas aqui, ó, gente. E olha que chegou de recebidos que eu vi. Ai, meu Deus. Ai, meu coração, como eu amo. Já mostro o que que é. Agora, ó, dormiu super pouco no carro, porque já para o carro e já acorda. Ó, eu já guardei as coisas de limpeza, agora só falta guardar essas coisas aqui, ó. E aí, acabou. O Bernardinho segue a vida e segue o baile. Deixa eu mostrar aqui o que eu ganhei no Mr. Chene, que eu amo. Gente, são cookies de cenoura com cobertura de uva maltine cremoso e farofa de cookie double chocolate e o cookie pão de mel com cobertura de doce de leite. Olha isso, na versão sanduíche. É óbvio que eu já dei uma mordida, né? Não, eu não ia comer, né? Mas, não tem nem como, olha isso. Ah, Guilherme, você falou que não gosta de cookies. Hã? Ah, bom. Agora estamos aqui. Guilherme tá vendo o jogo Champions. Que quem tá jogando, amor? Zero a zero, jogo chato. E a gente tá aqui brincando. Daqui a pouco o Guilherme vai buscar as crianças na escola. Ó, vamos praticar agora um tummy time do Bernardinho. Bernardinho! Tá dentro do tapete, gente. Vem. Olha que forte que já tá. Tô forte, galerinha. Olha. Tá, tô muito forte. Muito bom esse exercício pra fortalecer o pescocinho, os bracinhos. Daqui a pouco ele tá virando, né, Bernardinho? Gente, eu pedi comida japonesa hoje. E é segredo, secreto pras crianças. Acho que não sei se talvez o Guilherme vai falar, porque o Henrique, assim, ele vai buscar na escola, entra no carro. Mamãe, o que vai ter de jantar? É sempre assim. E eles, faz tempo, muito tempo que eles não comem, sabe? Eu tenho certeza que eles vão ficar muito felizes. Tô muito ansiosa. Ai, gente, eu adoro. Fazer meus filhinhos felizes, né, filho? Você também vai comer comida japonesa? Vai comendo, tetê da mamãe! Vai comendo, tetê da mamãe! Tetê da mamãe! E aí, eu pedi num lugar, gente, que eu sou apaixonada, eu amo, chama Sushi Chique. Quando chegar, eu mostro pra vocês, tá? E realmente é um sushi, assim, que é, tipo, excepcional, cara. Vem tudo fresquinho, é assim, é maravilhoso. Não tem igual, de verdade. De delivery, assim, nossa, é muito top. E a gente vai pedir pro meu irmão, e você vai tomar da leite da mamãe! Gente, eu amo esse neném. Eu amo esse neném. Eu amo. Ó, chegou aqui o jantarzinho das crianças. O Guilherme não come. Descongelei nhoque pra ele. Que eu vou fazer nhoque pra ele, né, vida? E temos o quê? Comida japonesa do Sushi Chique. Que é maravilhoso. Vou deixar aqui, ó, o Instagram deles aqui, ó. Pra vocês pedirem esse aqui. Aí tem salmão empanado, sushizinho, hot roll, salmão grelhado. Hot roll, a parte que eles amam. O temaki, que o Henrique vai comer temaki agora, amor. E essa aqui é a Box Silver, que é minha, tá? E vem com suquinho, tá, gente? A Box Kids, que é essa daqui. Agora eu vou pôr, meu amor, fervendo a chupetinha do B pra esterilizar. Vou pôr o babador no Rick, pra ele não sujar a roupa, o uniforme. Vamos lá. Estamos fazendo aqui agora nhoque pro papai. Ó, só não amassa o nhoque, tá, filho? Mistura só um pouquinho e deixa ele quietinho, curtindo, que senão ele vai virar uma maçaroca isso aqui. Tá bom? Papai não gosta, tá bom?
Gente, tomei banho antes de jantar, porque eu tava, tipo, necessitada, sabe? Ai, não sei, eu tava suando, tava louca pra tomar um banho. E aí eu tenho a seguinte reflexão, que enquanto eu tomo banho, eu lavo o cabelo, e o cabelo vai secando, aí eu consigo fazer as coisas. Então, por isso que eu prefiro tomar sempre banho antes, por mais que eu esteja com fome, qualquer coisa do tipo, pra poder ele ir secando, sabe? Porque eu não gosto de secar com secador. E eu detesto o secador, então eu gosto de deixar secar ele natural. Ai, agora... que delícia. O Guilherme, ele deu banho nas crianças. O Bê tá dormindo, né? Ele já jantou. E eu falei, preciso tomar um banho. Agora eu tomei banho. E eu vou descer, pegar minha comida, gente. Eu vou comer. O Guilherme marcou de fazer... cortar o cabelo. O rapaz acabou de chegar pra cortar o cabelo dele, né? E eu vou ligar o computador e ir trabalhar, gente. Eu tenho que enviar um roteiro pra uma empresa hoje. Na verdade... fazer muita coisa da loja, da Batista Bag Store também, enfim. Enquanto eu como, eu vou tentar fazer essas coisas aqui agora no computador. Ai, jantei, tô até com sonho aqui, né? No sonho não, é cookies no queixo. Estamos aqui agora, estão vendo o desenho. O Guito ali cortando o cabelo. Tá vendo? Tá jogando o jogo do sonho aqui, né? E o Rick também. Gente, vou botar... tá ficando maravilhoso. As crianças pra naná, o Guigui decidiu brincar disso na hora de naná, né, Guigui? Uhum. O Rick já tá aqui, ó. Terminando de jogar pra naná depois, que ele gosta de dormir aqui em cima. E o Guigui tá aqui. Gente, depois... Eu tô tão cansada, mas eu precisava fazer tanta coisa no computador. Que, tipo assim, não vai dar tempo de fazer amanhã, sabe? Eu fico pensando. Então, eu não sei. Vou ver se eu vou conseguir fazer as coisas no computador. Enfim, vamos ver. Espero que vocês tenham gostado de passar o dia com a gente. Deixem seu like. Você vê como é corrido aqui, né, gente? São 9 horas da noite agora. E ainda precisava fazer coisa, trabalhar, enfim. Um beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.